meditação sobre o mundo interior por ao seu amoroso Lima editora agir canal leconde Conde. caros ouvintes, caso gostem do que aqui é lido busquem adquirir o livro ou também há o link para ele aqui no descritivo em caso gostem do meu trabalho por favor levem em consideração auxiliá-lo é possível através de Pix, através do Apoia-se, enfim, diversas maneiras para ajudar me financeiramente também na compra de livros pela lista da Amazon. Assim como também curtindo, compartilhando, se inscrevendo no canal, ajuda muito para que o trabalho tenha um maior alcance e, enfim, compra com a sua finalidade que é espalhar conhecimento. Gerando acesso a todos. Agradeço a presença. Muito obrigada. Eis um dos mais harmoniosos e dos mais profundos livros de quantos escreveu ao seu amoroso Lima, o grande crítico literário que se superou em filósofo autêntico e se realizou em líder intelectual, cuja influência é a maior já alguma vez exercida por um pensador em nossa pátria. Pois se estende ao longo de quatro gerações e numa área de atividade que tudo compreende, desde a política e a economia até a vida espiritual mais intensa, a contemplação e a ação religiosa. Meditações sobre o mundo interior não é um livro feito de recortes e, se apareceu antes em jornal, foi sob a forma de capítulos, já elaborados dentro de um plano intencional de unidade. A obra está submetida a uma rota fielmente seguida e a um ritmo que se vai tornando cada vez mais intenso à medida que as páginas se sucedem. De começo, o autor fala-nos dos obstáculos que se antepõem, em nossos dias, à realização do mundo interior. São eles apresentados pelo liberalismo e a licenciosidade, duas corruptelas da verdadeira liberdade, que deve ser defendida como um dos bens supremos do nosso mundo interior. Pelo moralismo, que se exprime na primazia das obras, na preeminência da operação sobre o ser, do etos sobre o logos, pelo filosofismo, diminuição da filosofia sob a aparência de a elevar, pelo politicismo, que asfixia a vida interior, enquadrando o homem em instituições onipotentes como o Estado ou em limites intransponíveis como a sociedade, e pelo economismo, que reduz o homem. A um autômato, a uma coisa, a simples instrumento de uma coletividade. A vitória contra semelhantes obstáculos só se obterá através da restauração dos direitos do mundo interior, o que depende de uma tríplice condição: de uma reta concepção da divindade que se oponha a um tempo ao deísmo, ao panteísmo e ao ateísmo. Da harmonia psicológica ou da sã hierarquia dos três momentos capitais de nosso contato com o mundo, tanto exterior como interior, a inteligência, a sensibilidade e a vontade, e do meio ou das condições que cercam o nosso corpo e o nosso espírito, o alheio, o outro, o não eu, notas indispensáveis ao nosso perfeito movimento interior. Estabelecidas assim as exigências para a expansão livre da vida de intimidade da pessoa, ao seu amoroso Lima fala dos fundamentos do mundo interior: o silêncio, a solidão e a santidade. São os quatro capítulos centrais da obra e os mais belos. Por isso, não lhe anteciparemos o conteúdo a fim de que o leitor experimente em plenitude o seu sabor. Após referir-me às consequências da vida interior bem vivida, ela aguça a sensibilidade, alarga a inteligência e fortalece a vontade, o autor como que deixa transportar pela inspiração de algumas constantes de sua própria meditação, escrevendo então sobre a oposição presença-ausência, propriedade acidental do ser que a vida interior permite sentir, conhecer e querer três capítulos que, por si só, bastariam para colocá-lo ao nível dos maiores filósofos de nosso tempo. E o tom de vivência e profundidade é mantido até o final da obra, mesmo quando num esforço por retomar a exposição quase racional ao seu amoroso lima tenta expor, mas na verdade transmite ao leitor e faz que este viva com o autor a sabedoria da vida interior a quatro dimensões. A evocação, ou passado, a antecipação, ou futuro, a profundidade, ou meditação, e a elevação, ou prece. Mas diríamos uma falsa ideia da obra se não acrescentássemos que é livro para todo o gênero de leitores, qualquer que seja o grau de conhecimento de cada um, pois a cultura e a experiência que lhe servem de alicerce estão de tal modo assimiladas que o prazer intelectual de sua leitura é superado pelo consolo e edificação que proporcionam as reflexões íntimas, as comparações, os exemplos da vida cotidiana que entretecem suas páginas. A verdade é que estas meditações sobre o mundo interior desvendam-nos sem que o autor de certo o procurasse ou o desejasse o mistério do êxito de sua própria vida. E da fecundidade de sua atuação. Quem soube com tal minúcia e de modo tão amplo descrever o mundo interior, sua natureza, suas condições, suas consequências, suas dimensões, seguramente já o realizou em si, através do silêncio, da solidão e da procura humilde, tenaz e constante da santidade. E assim tem podido levar aos outros o fruto de sua intimidade com a sabedoria. Explicação: Os capítulos que se seguem foram publicados na Tribuna da Imprensa durante o segundo semestre de 1953 e dela reproduzidos por sua generosa autorização. Foram publicados sob o título de Bilhetes do Mundo Interior, que a sessão continua a ter, e em seguida aos do Velho e do Novo Mundo. Costumamos dividir o mundo moderno em Velho e Novo Mundo, em Mundo Totalitário e Mundo Democrático, países para lá e para cá da Cortina de Ferro, Mundo Socialista e Mundo Capitalista, Oriente e Ocidente, ou, mais amplamente ainda, em Mundo Moderno, e mundo eterno. Todas essas divisões são mais ou menos legítimas e a última se aproxima muito da que to tomamos por base deste ensaio, o mundo exterior e o mundo interior. Aqui, porém, prescindimos da própria noção de tempo e colocamos o homem perante os dois mundos que constituem a sua própria natureza completa, pois o mundo interior não é uma opção, mas uma síntese. E o mundo completo, isto é, o homem normal, é aquele que vive interiormente a sua vida exterior e não sepulta em si, egoisticamente, a sua vida interior. É certo, entretanto, que uma das marcas do nosso tempo é a primazia da vida exterior sobre a vida interior, quando não o esmagamento desta por aquela. O maior perigo que corremos hoje em dia, em face do curso que vai tomando o progresso da técnica, com a absorção do homem pelo Estado, do partido ou pela fábrica, pelo partido ou pela fábrica, o maior perigo é precisamente essa anulação da personalidade pela extroversão sistemática do homem e de sua vida profunda. O maior perigo que corremos hoje em dia, em face do curso que vai tomando o progresso da técnica, com a absorção do homem pelo Estado, pelo partido ou pela fábrica, o maior perigo é precisamente essa anulação da personalidade pela extroversão sistemática do homem e de sua vida profunda. Um biologista materialista, Jean Rostand, resumindo as conclusões de seu próximo livro crois rasga as seguintes, os seguintes horizontes para a ciência biológica de amanhã, que vai tentar fazer aquilo com que Bernard Shaw sonhava ao dizer que what can be done with a wolf can be done with a man. Isto é, se foi possível fazer de um animal feroz como o lobo, um animal manso como o cachorro, também será possível fazer de um ser imperfeito como o homem de hoje um ser perfeito como o homem de amanhã. Hum. Esquecido o sofista do século XX de que foi o homem que fez do lobo um cachorro e não o próprio lobo. E, portanto, só Deus, dizemos nós, os que não julgamos que o homem seja um deus, poderia mudar a natureza humana, como só a sua graça pode aperfeiçoá-la, ajudando a própria virtualidade dessa natureza. É possível que venham a ser um fato esses novos horizontes que os biologistas abrem às intervenções do homem sobre a natureza, inclusive a própria natureza humana. Jean Rostand chega a crer que, aparentemente, se poderá prolongar no futuro de modo sensível a duração da vida humana. Outros muitos problemas serão resolvidos, determinar-se-á à vontade o sexo das crianças, é, talvez a ectogênese ou a gravidez de bocal, como Aldous Huxley já previra, com humor, no seu This Brave New World. Pelo emprego dos hormônios ou de medicamentos apropriados, ou ainda por uma correção cirúrgica dos centros nervosos, modificar-se-ão a personalidade, o temperamento, o caráter. Suscitar-se-ão artificialmente aptidões e virtudes. Esse biologista materialista que acredita serem as virtudes consequências dos hormônios, como Virchow, no século passado, fazia do bem e do mal secreções como o açúcar ou o vitríolo, não fecha, entretanto, os olhos aos perigos dessa ditadura da técnica biológica. Será difícil, diz ele, impedir que a coletividade não abuse do seu poder. Em relação àqueles que a constituem, haverá sempre um equilíbrio difícil de alcançar entre a preocupação do interesse coletivo e o respeito da liberdade individual. Não valeria a pena que a natureza fizesse de cada indivíduo um ser único, para que a sociedade reduzisse a humanidade a não ser mais do que uma coleção de iguais. Ou, como nós diríamos, não valeria a pena que Deus criasse o homem à sua imagem e semelhança para que o homem se reduzisse apenas à semelhança e imagem dos animais, em que tivesse colocado no coração humano o amor da liberdade para que ele procurasse apenas novas formas de escravidão. A libertação do homem não está mais nas coisas, está em si próprio. Não está na vida exterior, está no seu mundo íntimo, não está na técnica biológica ou física, está na virtude. O progresso da humanidade não depende da perfeição daqueles que a souberam manejar. O progresso da humanidade não depende da perfeição daqueles que a souberem manejar. A técnica não é um bem ou um mal em si, é uma arma de dois gumes que serve cegamente ao bem e ao mal, conforme a luz dos olhos de quem a manejar. Mas, tanto maior é o poder que essas técnicas, já agora de ordem biológica, colocam nas mãos do próprio homem, quanto maior a ameaça às liberdades, aos direitos, às variedades da pessoa humana. E tanto maior a submissão do homem às forças por ele próprio desencadeadas na matéria do seu próprio corpo ou da natureza física, quanto mais precisamos desenvolver em nós as potências do mundo interior. Tanto maior é o poder que essas técnicas, já agora de ordem biológica, colocam nas mãos do próprio homem. Quanto maior a ameaça às liberdades, aos direitos e às variedades da pessoa humana, e tanto maior a submissão do homem às forças por ele próprio desencadeadas na matéria de seu próprio corpo ou da natureza física, quanto mais precisamos desenvolver em nós as potências do mundo interior. Eis porque uma meditação sobre o mundo interior me parece a esta altura da vida e dos acontecimentos. Muito mais urgente e necessária do que toda meditação sobre o mundo passado, moderno ou futuro. Ao seu amoroso Lima, Mosella, Outubro de 1953 Capítulo 1 Liberalismo. O século passado converteu a liberdade em liberalismo e o nosso a confunde com licenciosidade. Liberalismo e licenciosidade são duas corruptelas da verdadeira liberdade. O liberalismo, como posição filosófica com todas as ramificações conhecidas, o liberalismo econômico, político, moral, religioso, etc., coloca a liberdade como valor supremo, sem distinguir entre liberdade de opção e liberdade de superação. A liberdade de opção, que nos permite escolher entre um caminho e outro sem estabelecer entre eles qualquer hierarquia de valores, é apenas um momento inicial no desenvolvimento desse poder, que vai gradativamente distinguindo a matéria viva da matéria inanimada, e os seres superiores dos seres inferiores. A hierarquia dos valores, no seio da própria natureza, já se faz pelo próprio acréscimo do poder de liberação. Mas a liberdade de opção no mesmo nível, sem distinguir valores senão pelo capricho das nossas tendências, é um momento inferior da liberdade. Esta só se torna realmente o que é quando passa ao estágio superior de sua evolução. Só como superação de valores positivos, isto é, só pela liberdade de superação. É que encontramos a verdadeira natureza desse conceito capital para o homem e para a sociedade. A liberdade de superação não se limita a escolher sem injunções da necessidade, mas também sem distinção de valores, como faz a liberdade de opção. A liberdade de superação não se limita a escolher sem injunções da necessidade, mas também sem distinção de valores como faz a liberdade de opção. A liberdade de superação distingue os valores e nos integra nos que devem constituir a nossa autêntica finalidade, distinguindo, portanto, o superior do inferior, e não apenas um do outro, como indistintos e iguais. Eis por que a liberdade não é o valor supremo, se a considerarmos como escolha indistinta, mas pode sê-lo se a considerarmos como escolha que nos integra na hierarquia intrínseca dos valores, colocando o bem acima do mal, o eterno acima do efêmero, Deus como a nossa finalidade suprema. A liberdade se integra, pois, na verdade quando considerada como elemento de superação dos valores menores e de nossa orientação para o verdadeiro e último fim extraterreno de todas as nossas ações. Restaurar a liberdade em sua grande dignidade intrínseca e separá-la das suas corruptelas, eis um dos grandes deveres de nosso tempo. Os negadores da liberdade, os totalitários de todos os matizes, Combatem a liberdade como se ela se confundisse com o liberalismo ou a licenciosidade. Devemos, ao contrário, defendê-la como um dos bens supremos do nosso mundo interior e que por isso mesmo deve estender-se naturalmente à nossa vida exterior. Pois o mundo interior não se opõe ao mundo exterior, e sim ao mundo superficial, ao mundo frívolo, ao mundo mundano. Tão asperamente condenado pelo próprio Cristo. Se o mundo interior não é apenas o polo oposto ao mundo exterior, e sim a síntese do efêmero, do ativista, do parcial, com o eterno, o contemplativo, o integral, é que constitui também uma superação. A vida interior compreende também a vida exterior, mas transfigurada transcendentalizada colocada no plano dos valores supremos impregnada de eternidade eternidade cresce pois desmedidamente a nossa responsabilidade na apreciação dos acontecimentos ou das ideias dos homens ou mesmo das paisagens quando tudo consideramos do ponto de vista do nosso mundo interior que é de fato um mundo superior é um ponto de elevação que se destaca dos pontos de visão unilaterais e puramente terrenos e temporais. O mundo interior é o da supratemporalidade, é o dos valores, de todos os valores, mas impregnados de um sentido de perenidade, de substancialidade e, enfim, de sobrenaturalidade. O mundo interior é aquele onde atua primordialmente a graça. Que não destrói a natureza, mas ao contrário, lhe dá o seu sentido completo. Enquanto vivemos de um modo puramente exterior, vivemos apenas no plano da natureza. Vivendo uma vida interior, o mais interior possível, transcendemos o plano da natureza sem o diminuir em nada, mas dele tirando, pela ação da graça, tudo. O que realmente contém. Capítulo 2: Moralismo. Vemos o verdadeiro sentido da vida interior e da sua primazia sobre a vida exterior, porque não se opõe a esta e sim à vida fútil, à vida superficial. A vida exterior, a nossa vida de ação, Deve basear-se na vida interior, segundo um velho lema da filosofia perene que nos ensina que a operação segue o ente operatur secturés. A operação é uma consequência do ser. Antes de atuar, é preciso existir. E essa atuação depende, por conseguinte, da existência. A qualidade daquela, da qualidade desta é precisamente a inversão dessa hierarquia de valores que está na base da inconsistência do mundo moderno. Como lembrou o Romano Guardini, vivemos há quatro séculos ao menos sob o signo do primado do ethos sobre o logos, quando a hierarquia natural dos valores é precisamente a oposta. O logos, que a nossa relação com o ser deve preceder o ethos que é a nossa relação com o atuar e o dever ser o atuar é uma operação do ser logo deve seguir-se a ele e não precedê-lo Toda a tendência dos séculos modernos tem sido no sentido contrário Primeiro a moral, depois a filosofia, depois a política e finalmente a economia embargaram o passo à religião o etos passou adiante do logos e com isso ficou perturbada completamente a hierarquia natural dos valores. Primeiro, a moral tomou a dianteira da religião. A religião, a partir do Renascimento e da Reforma, se foi cada vez mais convertendo em uma ética, em uma norma de costumes. A relação com Deus foi decaindo e dando lugar a uma preocupação crescente com as relações exclusivas com o próximo. Ama a teu próximo como a ti mesmo, por amor de Deus. Eis o preceito divino. O amor do próximo é precedido pelo amor de Deus e por ele se justifica. A transformação gradativa da religião em ética vai deixando cair cada vez mais o amor de Deus e exaltando o amor do próximo por si mesmo, sem referência a Deus. A moral vai assim quase que inconscientemente se substituindo à religião. A austeridade dos costumes, o ascetismo, o puritanismo vai absorvendo a atenção e a preocupação de um cristianismo reformado e afastando-o da tradicional primazia do ofício divino, da palavra divina, do opus Dei. A associação entre a fé e as obras, em vez de colaborar na defesa da fé, veio concorrer paradoxalmente para a primazia das obras, para a preeminência da operação sobre o ser, duetos sobre o logos. Tive a ocasião de mostrar como em certas igrejas protestantes dos Estados Unidos essa inversão de valores era manifesta. A palavra do pastor tornava-se mais importante que a renovação incruenta do sacrifício do Cristo. O púlpito vinha dominar o altar. Há poucos meses, o National Geographic Magazine, tão espalhado entre nós e portanto de fácil verificação, fazendo uma das suas maravilhosas reportagens fotográficas, trazia um retrato da velha igreja de São João, em Alessandria, pela qual tantas vezes passei em caminho de Mont Vernon, frequentada por Washington. Esse pequeno e venerável templo é perfeitamente simbólico dessa transmutação de valores. O púlpito está sobre o altar. E o domina inteiramente. O altar como que desaparece. Passa a ser uma mesa sem importância. O que se passa lá em cima, no púlpito, é que conta. A palavra do pastor passa a ser muito mais importante que o sacrifício da redenção. O opus hominis começa a predominar sobre o opus Dei e já não é mais o coro coletivo que canta, subordinado ao altar. E em torno dele, como se vê nas grandes catedrais da Idade Média e muito particularmente nas igrejas da Espanha, onde o coro suntuoso ocupa o centro da igreja, como que começando a fazer concorrência ao altar, se assim me posso exprimir, já não é mais o coro. É o púlpito isolado do homem só, que fala, lendo e explicando a palavra divina, mas segundo a sua interpretação individual e humana. O jansenismo, aliás, com a sua insistência contínua na moralização dos costumes, tão necessária como reação à libertinagem do século XVII, mas tão perigosa quando ultrapassa os limites do bom senso e afasta o pecador da fonte de regeneração por excesso de moralismo, coloca-se na mesma linha dessa inversão de valores que vai pouco a pouco minando o prestígio da religião e confundindo-a com a moral. E à medida que nos aproximamos de nossos dias, mais se nos depara essa subreptícia substituição da religião pela moral, das nossas relações com Deus pelas nossas relações com o próximo, da operação dominando o ser. A maior tentativa moderna dessa substituição é o positivismo, que tenta secularizar totalmente a religião, criando a religião da humanidade, e fazendo da moral a chave final da sua classificação das ciências, mas como uma consequência e não como uma causa. E com a supressão da teologia. O eticismo, que vem da ética, deformação da ética, o eticismo, tenta assim substituir-se à fé. E a vida exterior, a vida ativa, a norma dos costumes. Passa a constituir o valor supremo em nossas vidas. A vida interior, por falta de alimento substancial, vai assim deperecendo até morrer e ser substituída pelo ativismo desordenado que domina os nossos tempos. A vida interior, por falta de alimento substancial, vai assim deperecendo até morrer. E ser substituída pelo ativismo desordenado que domina os nossos tempos. Capítulo 3 Filosofismo: Se a decadência da vida interior em nossos dias provém antes de tudo da substituição da vida religiosa pela vida moral, como a atividade mais alta do nosso ser, o segundo passo no sentido dessa decadência foi a substituição da moral pela filosofia como valor supremo. A substituição da religião pela moral, nos séculos XVI e XVII, seguiu-se a substituição da moral pela filosofia, no século XVIII, e por uma filosofia entendida como a atividade suprema da razão e da razão pura, sem qualquer ligação com outros valores naturais ou revelados, moral, teodiceia ou revelação sobrenatural. Foi a ação do conjunto de ideias do século XVIII conhecido pela expressão Aufklärung, e que podemos traduzir para o vernáculo como racionalismo, pois essas luzes que a ideologia daquele tempo invocava como valor supremo eram a luz da razão natural. Esse naturalismo racionalista é que trouxe para o pensamento moderno. O conceito da supremacia da atividade filosófica sobre as outras duas atividades que tradicionalmente a ultrapassavam, a religião e a moral. Nossos deveres para com Deus e nossos deveres para com nós mesmos e para com o próximo. Todo aquele moralismo que a reforma no século XVI e que o jansenismo no século XVII tinham colocado no ápice de nossa atividade passava agora a ser subordinado a um filosofismo que se tornou a expressão mesma do homem e da sua posição no universo. Foi então que começou o culto do livro. Como foi então que o filósofo ultrapassou o moralista, como este sobrepujara o teólogo. O culto do livro como livro, isto é, como a expressão máxima da razão humana. Se traduziu antes de tudo pela publicação de enciclopédias e dicionários, onde o racionalismo tentou condensar a súmula de todos os conhecimentos. Era uma renovação das sumas, teológicas ou filosóficas, da escolástica, mas num sentido completamente anti-escolástico, e tinha como intenção substituir o livro divino, a Bíblia, por um livro humano, a enciclopédia, ou o dicionário. Nele se supunha que todos os conhecimentos podiam caber e todos reduzidos a itens, a palavras, a conceitos, facilmente analisados pela razão humana. Sendo assim, tornava-se a filosofia a atividade suprema do homem. A religião e a moral passavam a ser meros capítulos da filosofia, como esta a ser uma atividade que se abriria apenas para dois caminhos: o agnosticismo o ou materialismo ou a concessão de que há domínios trancados ao exercício da razão, como da religião e da moral, em que dominava apenas o sentimento e a imaginação, ou a afirmação categórica de que a razão é apenas a expressão suprema da matéria e os dois polos esgotam a realidade, a realidade material fora de nós e a realidade racional em nós. Mundo exterior e mundo interior no mesmo plano e aquele conhecido por este, mas por seu lado constituindo a sua base e a sua origem esse filosofismo era uma diminuição da filosofia sob a aparência de a elevar, pois a limitava ao mundo dos sentidos ou lhe impedia a entrada nos domínios que ultrapassavam as possibilidades da razão natural a filosofia. Passava a ser religião e moral, e dava entrada ao surto mais exultante do arbítrio e do ceticismo. A vida interior, dominada inteiramente pela razão ou pelo sentimento, passava a oscilar entre a rigidez do racionalismo, que teve no tempo a sua expressão máxima em Voltaire, e a placidez do sentimentalismo, cuja máxima expressão é Rousseau. A vida interior do filosofismo como a vida interior do moralismo representavam uma diminuição da vida interior compreendida dentro de uma hierarquia total de valores, assim como a primazia da moral sobre a religião trazia a primeira pedra ao novo edifício da natureza humana baseado na relação do homem para homem e não do homem para Deus. a primazia da filosofia sobre a moral e sobre a religião fazia oscilar toda a estrutura da vida interior, entregando-a aos caprichos da razão e do coração. Desaparecia aos poucos a medida intrínseca dessa vida interior, cujas raízes repousam, em última análise, não em nós, mas na natureza das coisas e, portanto, afinal, em Deus. Uma vida interior sob o domínio do racionalismo volteriano ou do sentimentalismo de Rousseau, era uma vida interior separada do mundo exterior, separada das raízes comuns dos valores, reduzida ao puro capricho individual. Não foi à toa que o romantismo sucedeu ao racionalismo e ao sentimentalismo do século XVIII e que a vida interior se desmandou, por vezes magnificamente expressa, mas nem por isso menos precária. Na extralimitação de todos os valores, na extrapolação de todos os limites. E como a hipertrofia é, em tudo, a precursora da atrofia e vice-versa, a decadência da vida interior se seguiu normalmente à sua superestimação pelo racionalismo e pelo sentimentalismo. O filosofismo não foi mais feliz que o moralismo na verdadeira configuração da vida interior do homem moderno. Capítulo 4: Politicismo. Ao moralismo, que pretendia superar a religião pela moral, ao filosofismo, que pretendia superar a religião e a moral pela filosofia, vinha agora suceder o politicismo, que pretendia superar religião, moral e filosofia pela política, pela organização social. Pelo Estado. O século XIX ia ser o grande século teórico do Estado. As instituições políticas passaram a desempenhar as funções que as instituições religiosas representavam outrora. O Estado substituiu-se à Igreja e a política vinha reivindicar a sua primazia sobre a teologia, a ética ou a filosofia. Todas essas atividades passavam, ainda de modo tímido e indireto, a ser função das instituições sociais. Augusto Comte já diz que o homem é uma abstração e o que existe realmente é a humanidade. Cria a sociologia, ou pelo menos dá-lhe um nome, para acentuar nitidamente que o coletivo deve primar sobre o individual. E o homem é apenas produto da sociedade, como vai, ao longo do século, sustentar todo o movimento socialista, não só como ação revolucionária, mas ainda como filosofia da vida. O social passa a dominar o individual. O socialismo intesta com o individualismo. O realismo aniquila o sentimentalismo. O naturalismo sucede ao romantismo, e os grandes impérios modernos começam a luta pelo domínio do mundo. Foi então que se formou o novo império germânico, o segundo Reich, de que o terceiro, de Hitler, pretendia ser um simples herdeiro, como o quarto se está formando no seio dessa Europa central, hoje de novo ameaçando germanizar a Europa com o apoio dos Estados Unidos. Foi Hegel, no limiar do século XIX, que operou essa transmutação de valores que iria afetar de modo desastroso a vida interior do homem moderno. Foi Hegel que tentou fundir todos os valores anteriores numa espécie de incêndio universal para tudo concentrar numa entidade nova, a Ideia, que não era a reprodução das ideias platônicas ou das ideias criadoras de Deus, do Tomismo. Nem muito menos a expressão das ideologias racionalistas ou sentimentalistas do século XVIII. Mas era uma nova expressão do panteísmo, e a volta àquela obsessão do elemento único que, na aurora da filosofia grega, tinha preocupado os filósofos desde tales de Mileto: o ar, a água, a inteligência, etc. A ideia era um novo único para Hegel. Como o indivíduo, em contraposição, ia ser o novo único, diz Steiner. E assim, entre o anarquismo e o institucionalismo, ia oscilar todo o século XIX, mas com o predomínio absoluto do segundo, contra o qual o primeiro tentou em vão, pelo terrorismo intermitente, lançar as suas bombas, reais ou imaginárias. Mas foi o politicismo que dominou o século. Foi a formação dos impérios, o francês, o alemão, o russo, o inglês. Foi a luta externa dos imperialismos. Foi o surto das internacionais, a primeira e a segunda. Foi a eclosão do comunismo moderno. Foi a fundação da sociologia como ciência. Foi o aparecimento dos grandes sistemas sociológicos positivistas, socialistas ou evolucionistas, que, mesmo quando concluindo pelo primado do indivíduo em face do Estado, faziam-no subordinando ao homem, ao determinismo ou ao mecanicismo, que eram novas formas de esmagar o homem pela natureza física ou pelas instituições políticas. E Hegel concluía sua imensa síntese pela apologia do Estado prussiano. Nietzsche concluía sua antissíntese pelo desafio contra o Estado, o mais inumano dos monstros frios, mas chegando a um novo culto do titanismo renascentista, pelo mito do super-homem, do Prometeu moderno. Em tudo isso era evidente o sacrifício da vida interior. Tanto no hegelianismo como no anarquismo ou no nitianismo, o homem saiu diminuído e sua vida interior aniquilada. Hegel a subordinava ao Estado e os anti-hegelianos ao indivíduo, um indivíduo tão anti-humano como esse Estado despersonalizado de Hegel. O politicismo e o antipoliticismo davam-se as mãos para aniquilar a verdadeira vida interior. O dinamismo de Hegel ou de Nietzsche, de Augusto Comte ou de Spencer, dos politicistas ou dos antipoliticistas, esmagava a vida interior. Fazia do homem um simples joguete ou do Estado ou da natureza ou do sistema, ou do super-homem. E com isso, a luz interior se apagava ao sopro violento de qualquer desses vendavais. Nenhum desses novos valores podia respeitar a delicadeza do silêncio e a doçura da solidão. A substância do indizível, a força da fragilidade. O que traziam como remédio ao homem desamparado era, de um lado, o seu enquadramento em instituições onipotentes como o Estado ou, em limites intransponíveis, como a sociedade. De outro, o neo-gigantismo do super-homem Nietzscheano ou o individualismo da industrialização Spenceriana. Para qualquer lado que se voltasse, o politicismo, por si ou por suas antíteses, asfixiava a vida interior e projetava o homem no dinamismo da mais inexorável exteriorização. Capítulo V Economismo Veio enfim o século XX. Amfam bevon e com ele o fruto de todas essas decomposições anteriores. O moralismo tinha usurpado a primazia da religião. O filosofismo pretendeu substituir-se a religião e a moral. O politicismo fez da religião, da moral e da filosofia meras consequências das instituições sociais e, nelas, do mais perfeito instrumento de unificar a sociedade, o Estado soberano e onipotente. Esse conjunto de ideias vinha a produzir, no século XX, uma restrição ainda maior no quadro da hierarquia dos valores. Já agora, não era a política que pretendia absorver a religião e a moral, era a economia, que por sua vez absorvia a política, e absorvia também como o fizera o politicismo no século anterior, sob duas modalidades iguais e contrárias, o comunismo e o capitalismo. Ambos vinham do século XIX, como ambos vinham do reconhecimento da primazia dos valores políticos sobre os valores filosóficos, morais ou religiosos. Ambos se apoiavam sobre uma base comum, a técnica. Ambos recomendavam um remédio comum para a solução dos males do mundo, a produtividade. Ambos faziam, a seu modo, a apologia da máquina. Ambos subordinavam ou explícita ou implicitamente os valores religiosos, morais e filosóficos aos valores econômicos. Comunismo e capitalismo empolgaram o século XX. A luta dos grandes titãs políticos do século, a Rússia e os Estados Unidos, é apresentada por uns e por outros, ora de modo simplório, como na Rússia, ora de modo elaborado, como nos Estados Unidos, como a luta de dois sistemas econômicos antagônicos, o que se baseia no primado da iniciativa individual sobre a coletiva, capitalismo. E o que se baseia no primado da coletividade sobre o indivíduo comunismo. Mas são tantos os traços comuns entre ambos, inclusive o fanatismo anticapitalista de uns e anticomunista dos outros, como consequência natural do neoinquisitorialismo, que podemos ver nessa luta de irmãos siameses, as bases comuns que possui. Mas são tantos os traços comuns entre ambos, inclusive o fanatismo anticapitalista de uns e anticomunista de outros, como consequência natural do neoinquisitorialismo, que podemos ver nessa luta de irmãos siameses as bases comuns que possuem. Essas bases não são suficientes, sem dúvida, para nos levar ao neutralismo dos braços cruzados. Mas também não nos devem iludir no reconhecimento dos males comuns que afligem os dois campos antagônicos. E esse mal comum é aquele que há vinte anos procurei analisar numa tese de concurso: Esboço de Introdução à Economia Moderna, em que sustentava que a primazia do economismo sobre a sacralidade era o sentido dessa economia moderna, tanto capitalista quanto socialista. Que não se apresentava a nós como uma opção, mas como um dever de superação por aquilo que Chesterton chamou de distributismo e costumamos hoje chamar de humanismo econômico. O economismo veio operar no século XX o mesmo desequilíbrio de valores que o moralismo, o filosofismo e o politicismo exerceram nos séculos anteriores. O homem que tentava superar a Deus, como a sociedade que tentava superar o homem, eram agora envolvidos na mesma onda que tudo reduz ao primado da máquina e da sua utilização pela técnica. O, tec o tecnicalismo é tão anti-humanista como qualquer das formas anteriores de desumanização. O tecnicalismo é tão anti-humanista como qualquer das formas anteriores de desumanização. E a nova escravidão dos tempos de hoje vem pôr em perigo de morte mais uma vez a liberdade. Essa liberdade que o liberalismo tinha deformado no século XIX e que o libertinismo já havia corrompido no século XVII e que, no século XX, é absorvida pelo totalitarismo sob todas as suas formas. O economismo é, pois, a expressão mais atual do totalitarismo. E o totalitarismo, a negação completa da vida interior, como se vê naquele fenômeno que David Rousseau, por experiência própria e por meditação apropriada, chamou de concentracionismo. O campo de concentração como as torturas moderníssimas das injeções que fazem os condenados falar e convertem os inocentes em culpados por confissões falsificadas, representam o que há de mais requintado no processo de supressão da vida interior. O indivíduo se torna um autômato. O homem reduzido à coisa. O mundo interior é totalmente aniquilado. Os direitos, como os deveres, se anulam. A vida profunda se torna equivalente à vida animal. O homem se torna realmente um simples instrumento de uma coletividade que, por sua vez, desconhece qualquer espécie de estabilidade. O mundo interior, a vida interior. Não são sequer pensáveis nessa nova espécie de escravos de um automatismo impessoal e genérico. Eis aí como atuam as autênticas alienações. Não as que Marx elaborou, mas as que a lógica dos erros preparou para o nosso tempo. A restauração dos direitos do mundo interior é, portanto, uma das peças fundamentais da recuperação do tempo perdido em que nossa geração se vem empenhando, sob pena de desaparecer também no turbilhão nivelador da nova escravidão pessoal e coletiva. A restauração dos direitos do mundo interior é, portanto, uma das peças fundamentais da recuperação do tempo perdido em que nossa geração se vem empenhando, sob pena de desaparecer também no turbilhão nivelador da nova escravidão pessoal e coletiva.